Oi, gente, o assunto de hoje é o Teleton, que deu o que falar no fim de semana. Deixei meus bonequinhos aqui e agora vou contar tudo o que rolou nos bastidores. Eu tava lá na sede do SBT, que recebeu artistas de várias emissoras para participar dessa campanha solidária. Uma das grandes emoções foi a volta da Eliana, madrinha da campanha. Ela retornou aos palcos depois de enfrentar uma gravidez de risco e ela falou sobre a maternidade e depois ela cantou com a Claudinha Leite e o Faro. Foi um sucesso. Polegares, polegares, onde estão? Aqui estão. Eles se saudam e se vão. Larissa Manoela e Maísa também deram o que falar, porque contrariando os rumores aí de que elas têm uma briguinha, elas apresentaram parte da programação juntas e depois foram posar para as fotos, estavam super amigas. A Anitta, que no ano passado arrasou com o Silvio Santos, desta vez comandou o programa com o Thiago Abravanel. E ela teve seu momento chiquitita. E ela arrasou também por ter um balé inclusivo na sua apresentação. Ainda falando de dança, quem também bombou foi a Gretchen. Ela colocou a Maísa pra dançar um dos seus sucessos das antigas. Jogadinha no cabelo, Valena, assim, ó. Pelo menos o cabelo, vai, que daí finge que tá do lado certo. O que também deu o que falar foi a Patrícia Bravanel, que ela deu um susto na galera. Como ela tava com a barra da calça um pouco comprida, ela acabou tropeçando e foi pro chão. Marcos Mion, que tava no palco, ficou bem assustado, assim como o Celso Portiolli. Você vai passar esse Teleton sem levar tortada? Ai, meu Deus! Tortada? Ai, meu Deus! Os apresentadores socorreram, ela ficou super bem, disse que tava tudo tranquilo, acalmou o público, acalmou quem tava no palco e acompanhou o pai reinando na reta final do Teleton. E falando em Silvio Santos, o rei, ele arrasou. Diferentemente dos outros anos, que às vezes rola uma saia justa, um comentário indiscreto, dessa vez ele tava mais comportado. As redes sociais até reclamaram, pô, o Silvio tá muito bonzinho. O único comentário mais indiscreto foi com a cantora Aline Barros. Não acredito. Tem certeza? Certeza absoluta. Só depois de casada? Sim. Ele ficou super contente com a meta atingida e encerrou a programação depois de mais de 25 horas de maratona. A gente também fica super feliz que o Teleton consegue alcançar a meta ano após ano e a gente já tá na expectativa pro Teleton de 2018, depois desses 20 anos de sucesso. Um beijo, até semana que vem. Polega... Oi, gente, o assunto... Ixi...